Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Acabei de jantar e, gente, é a minha primeira vez comendo um limão sem nada. Aqui, ó, 100% real. Sem semente, que a minha avó cortou. Me preparando. Ai, botou no meu dente. Meu primeiro lambês aqui. Nem é tão azedo assim. Isso que você fala responde aos anseios de mudança do planeta? Não é azedo. Ok, tá melhorando o gosto. Vai ter vitamina C, proteção contra a gripe e bactérias. Ah! É quinta-feira, né? Ai. Ah! Minha boca virou uma cachoeira por um instantinho. Última mordida. Vixie. Isso que você fala responde aos anseios de mudança do planeta? Aquela foi a penúltima mordida, agora a última. O desfile militar em Pequim lembrou os 80 anos da derrota do Japão na Segunda Guerra Mundial e o fim do conflito armado. Bom, o evento foi uma demonstração do que existe de mais moderno no arsenal chinês. A China exibiu armas que podem ser usadas por terra, por mar, por ar, incluindo um míssil balístico intercontinental.